castigo. O nome da mulher que atua, a grande minha mulher, xingou a mulher.
aqui, todo mundo quer ver uma luta boa, uma luta correta. Eu acho que a integridade do atleta é tudo. É tudo. A integridade do atleta é tudo numa luta. Porque não adianta eu deixar rolar, ele me parar.